You gotta listen up, there's not a thing that I can't get from you. Boy, I don't need that much, how can I tell you what I wanna do? I never needed you to give me things, I never needed gifts or diamond rings. All I ever need, all I ever need is here with you. Oi, meus amores, tudo bom com vocês? Eu não sei quem que é mais criança, se é o Reginaldo ou a Laurinha. O que, que você tá fazendo, Reginaldo? Pelo amor de Deus. Já que não tem cavalo, a gente... E olha a empolgação da Laurinha, olha a felicidade dela. Meus amores, já quero começar esse Daily Vlog de hoje falando pra vocês que o nosso balcão da cozinha já chegou, gente. A empresa Ecomóvel... Graças a Deus! Graças a Deus, a gente tá muito feliz. Mas a empresa Ecomóvel, gente, eles entregaram o balcão antes do prazo. Eles haviam dado o prazo pra gente pra entregar sexta-feira dessa semana. E eles entregaram hoje, que é terça-feira. A gente ficou muito feliz. Gente, eu vou deixar o Instagram da Ecomóvel aqui na descrição do vídeo pra vocês, se você quiser tá conhecendo o trabalho deles, tá bom? E agora, gente, eu vou virar o celular, vou virar aqui a câmera pra vocês verem direitinho como que tá o nosso balcão. Então vou começar mostrando pra vocês os detalhes do nosso balcão. Primeiro eu quero falar pra vocês, gente, que é da pedra de granito que vai aqui em cima. Pra vocês conseguirem entender melhor, gente, a pedra de granito, ela vai tanto lá no rodapé embaixo, amor, dá uma mostradinha lá. Tá vendo que vocês estão conseguindo ver aqui os pés do balcão. Mas vai vir um rodapé todinho aqui de granito pra não dar pra ver lá, vai ficar bem bonito. E aí, gente, aqui na parte de cima, o nosso granito, ele vai ser todo esse tamanho aqui, ó. Ele tem 70 centímetros. Então, ele vai vir daqui do balcão até essa ponta aqui. E dessa ponta aqui, gente, ele vai vir rente até aqui na porta. Então, vai ficar aquela bancada bem grande. A ideia que a gente teve, meus amores, era do balcão ficar dessa finura. Por quê? Que ficou esse espaço aqui. Vai ficar o espaço por baixo, né? Do granito. Aqui, gente, a gente fez esse acabamento. Porque quando a gente sentar com a banqueta, que a gente vai ter que colocar banquetas. Então, quando a gente sentar com a banqueta, as nossas pernas, elas vão ficar pra dentro aqui. Tá vendo? Aqui vai ter o granito, né? Vai estar a nossa pedra. E a gente vai comer aqui sentado com as pernas pra dentro. Aí vai ficar bem legal. Por isso que a gente fez esse acabamento. Então, amor, mostra aqui pro outro lado pro pessoal ver que a gente fez esse acabamento aqui desse lado, ó. Que é a lateral do balcão. Ficou bem bonito aqui. A gente fez todo no branco, ó. Tá vendo? Então, quando o granito ficar aqui em cima, vai tampar toda essa parte assim, ó. Aí vai ficar esse acabamento bonito. E o acabamento do balcão em si, ele é na cor Ibiza. Que é a mesma cor da nossa cozinha toda, ó. Ele é da mesma cor de toda a cozinha, ó. E aí, do outro lado, ó. Vem cá mostrar. Do outro lado, tem quatro portas, gente. E essas quatro portas são enormes, olha só. Ele é na cor Ibiza com prata também, ó. Com, aqui nas partes de cima ele é prato, ó. É cromadinho aqui, olha com os detalhes. É cheio de detalhes também. E aí, gente, ó, é duas portas aqui bem grandes, ó. Tem muito espaço, gente. Cabe muita coisa. E aí, ó, ela também é daquele jeito que você pode soltar. Ela fecha sozinha. E aqui tem mais duas portas bem grandes também, ó. Que vai me ajudar bastante. Pra mim dar uma ajeitada aqui na minha cozinha, vai ficar muito mais prático. E aqui na parte de dentro também, embaixo, vai ter o rodapé também granito. E uma coisa que eu queria falar pra vocês, gente, é que o granito, ele vai ser da mesma cor que a nossa pedra aqui. Então ela vai ser no verde Ubatuba, tá bom? E aí a última coisa que eu queria falar pra vocês é que o cara que vai vir montar a nossa pedra aqui, ele deu pra gente o prazo de no máximo 10 dias pra vir montar a nossa pedra aqui de granito. Então vamos esperar. E tomara que ele entregue aí antecipadamente, que nem o nosso balcão que nos surpreendeu hoje, né? E é isso, meus amores. Agora, gente, eu separei aqui em cima da minha pia algumas coisas que eu quero guardar aqui dentro do balcão. Porque aqui no meu armário, como vocês sabem, ele é pequeno. Então essas coisas grandes aqui acabavam ficando tudo amontoado aqui dentro do meu armário. Então eu vou aproveitar hoje já pra liberar um pouco de espaço e vou guardar algumas coisas aqui dentro. Mas antes eu vou dar uma limpada, vou passar um paninho branco com álcool pra tirar qualquer poeira que fique na madeira. Porque vocês sabem que madeira pega bastante poeira, principalmente quando fica lá parado, lá pra fazer nas lojas. Então eu vou passar aqui um paninho com álcool e vou guardar as coisas agora. All I ever need, I need.
Aqui, meus amores, eu vou mostrar pra vocês rapidinho, fazer um pequeno tour aqui pra vocês entenderem melhor onde eu guardei as minhas coisas aqui no meu balcão, ó. Aqui de primeira olhada, que é a primeira parte, eu coloquei o escorredor de louça e o escorredor de talheres, tá? E ali no cantinho eu coloquei o pote de arroz que eu pego todos os dias, a garrafa de café também que eu uso todos os dias e a garrafa de suco, né? A jarra de suco. E aqui embaixo eu coloquei o liquidificador. Eu deixei esse espaço aqui no meio pra mim colocar o meu grill. Eu não coloquei ele ainda porque como eu usei ele no almoço, ele tá sujo ainda, mas aqui no meio eu vou colocar o grill. E aqui tá a minha batedeira, gente. Ficou até mais prático pra mim, porque essas coisas que eu uso bastante acabar ficando lá em cima no armário, que era mais difícil de eu pegar. E aí aqui, por enquanto tem isso na primeira parte. E aí aqui na segunda parte, ó, vou mostrar pra vocês, eu coloquei os alimentos. Por que que eu mudei de lugar os alimentos, gente? Porque os alimentos, eles ficavam naquela parte lá em cima. E aí, tanto é alto pra mim, como é alto também pra avó do Reginaldo, que agora tá aqui com a gente. Então, os alimentos ficando aqui, ela fica mais fácil pra ela poder mexer, pra todo mundo poder mexer, poder pegar os alimentos, tá? Então, por enquanto, só tem isso, porque a gente até precisa fazer, né, a compra do mês. Mas eu coloquei aqui, desse lado eu coloquei os alimentos fechados, e desse lado eu coloquei os abertos. Tem até pouco alimento aberto ali. Na parte de baixo eu deixei vazia, porque quando a gente fazer a compra do mês, eu vou colocar as caixas de leite, que sempre ficava sem espaço para colocar, agora tem bastante espaço. E vou colocar também os garrafões de água, porque também fica aí pela casa, às vezes fica até no chão ali o garrafão de água. Então eu vou deixar guardado ali também. O Reginaldo saiu para dar uma voltinha com a Laurinha, ó. Tô vendo eles lá embaixo. Lá embaixo, ó, estão a pé aqui, ó. E uma coisa que eu queria falar pra vocês, que hoje tá um dia lindo, perto dos outros dias que a gente passou aqui em Palhoça, gente. Parecia que todos os dias estava chovendo, se não tava chovendo, tava frio, tava nublado. E hoje veio um calor tão gostoso que pela primeira vez eu coloquei uma roupa na Laurinha bem fresquinha. E ela tá toda lá, ó. Mais três. E aí ela tá com uma roupinha bem fresquinha, aí tá todo mundo também de short e blusinha. Vou ver com o Reginaldo se ele não quer ir passear no parquinho com ela. Faz tempo que ela não vai no parquinho e ela gosta tanto de ir no parquinho. Oi, amor, com a mãe. Da peradona. Papai tirou tudo. Vamos tomar o banho, minha princesa? Quer tomar popô? Você quer tomar banho? Mama. Quer tomar banho com a mamãe? Não. Não? Quer tomar banho com o papai? A roupa dela, gente, tá toda molhada, ó. É. Por isso que ela vai tomar banho. Ela tá toda suja. Olha aqui. Você quer tomar banho com o papai ou com a mamãe? Você quer tomar banho com o papai ou com a mamãe? É? Com o papai? Traduz, filha. Ele já falou assim que quer tomar banho com o papai ou com a mamãe? Com o papai? Com a mamãe? Não. Com a mamãe? Com a mamãe? Então bora tomar banho. Levar a Laurinha no parquinho, mas depois que ela tomou banho, como vocês viram, gente, ela mamou e dormiu. Tá dormindo até agora, gente, olha só. Que linda, meu bebê. E agora eu vou lá mostrar pra vocês o que que o Reginaldo tá fazendo aqui na cozinha. Eu acho que a Cícera tá aqui também, aqui, a dona Cícera tá aqui. E eu quero perguntar uma coisa pra ela, Cícera. A senhora gostou da cozinha? Gostou aqui do balcão que a gente colocou? Eu amei isso aqui. Isso aqui era o que faltava na cozinha, era isso aqui. Porque tua cozinha ficou linda, linda, linda. Pra dar aquele toque final, né? Sim. Agora só o que falta agora pra completar é a pedra que logo, logo já chega. Ah, aí sim, fica da gente chegar aí de boca aberta.
E aí, linda que é. Vai ser o cantinho que eu e você não vai querer sair, né? Sim, eu já gostava de ficar por causa da comida. Agora ainda mais que eu vou ficar. Eu acho que é o nosso cômodo preferido, né, Cisa? Com ainda certeza. Mais a gente, ao mesmo tempo a gente cozinha, a gente lava a louça, a gente tá aqui, a gente vai se sentir mais confortável. É, sim, é quando a gente se faz, faz as coisas gostosas e com aquele cheirinho da comida, a gente chega com fome na hora de almoçar. E aí só vai faltar também as banquetas, né? Que logo, logo, se Deus quiser, a gente consegue, né, amor? Comprar as banquetas aqui. O que eu sei que o seriado Grey's Anatomy... Vamos lá? Grey's Anatomy. Gente, é Como que é? É Grey's Anatomy. É isso daí. Tá ali na televisão. Eu vou fazer uma pipoquinha pra gente, né, mãe? É, com certeza, que é uma delícia. A pipoquinha não pode faltar. Meus amores, ela pegou e falou assim: ai, Ana, já tô com saudade da série. Tô mentindo? Não, é verdade. Eu falei, se essa noitezinha, quando a gente terminar tudo, nossas coisas, a gente vai sentar e a gente vai assistir. E a gente tá numa parte, meus amores, que a Isa, vocês aí que acompanham... A Izzy. Que a Izzy, a doutora Izzy, entendeu? Está doente, entendeu? Tá com um tumor no cérebro. Nossa. E eu acho que ela vai morrer. Eu já tô vendo que... Eu vou chorar. Eu também. E a gente tá naquela tensão, meu Deus, vamos assistir logo a nossa série. Agora só vai faltar pipoquinha e bora assistir. Bora se reunir lá, meu tio foi trabalhar, e vamos se reunir pra gente um dar força pro outro, né? Nesse momento tão triste que tá acontecendo na série. Um enxugado. E quando chorar, chora os três. Chora os três? Não. Não, é. Você também está lendo, não. Eu vou mostrar pra vocês ali na televisão. A Anne me deixou na descrição no último vídeo. Eu esqueci. Nesse vídeo a Anne vai deixar. Vou deixar o nome pra vocês. Não tem como eu deixar o link, porque não tem nada, gente. Tem na Netflix, né, a série. Mas eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. Pra vocês verem que não é mentira. Eu já coloquei aqui na TV, ó. Falta só soltar o play. A gente tá na... quinta temporada, episódio 21. É isso aí, vai, Reginaldo. Faz logo essa pipoca aí, Reginaldo. Like the moon needs the sun, we don't care about the others. You set my world on fire. You're my heart's desire. Gente, a Izzy vai casar, meu Deus, a gente tá junto. Ela tá morrendo aí, né? Não, mas é porque ela tá morrendo aí e ela vai casar, amor. Tu tá chorando. Minha mãe tá chorando. Eu sou o quê? Vai lá. Ai, meu Deus do céu. Ai, gente, a gente não aguenta esse negócio. Minha mãe... Você não tá chorando, não, Reginaldo? Você não tem coração? Minha mãe tá chorando. Ai, meu Deus. Olha lá.